levante a sua mão e adore ao Senhor lift your hands and worship the lord aleluia todas as vezes que eu venho para a igreja every time i come to church eu peço pro senhor aparecer i ask for the lord to appear e como ele tem sido real no nosso meio? In our midst. Como ele tem tocado as nossas vidas? Como ele tem mudado as nossas vidas? Como ele tem feito milagres aqui nesta casa? In Salvado, transformado. transformado. E eu se eu fosse você, como aquela mulher que tinha um problema no fluxo de sangue? Like that Toca em Cristo nesta manhã. Touch Christ this morning. Porque dele vai sair poder. Because out of him will come power. Que vai transformar as nossas vidas. And will transform our lives. Aproveita que ele está aqui. Take advantage that he is here. Para ser adorado. To worship. Para ser honrado. To, to be honored. Para ser glorificado. To be glorified. Tem uma palavra de Deus para a igreja. word of God for the church. Se ele está aqui, if he is here, ele vai falar. He's going to speak. Abra a sua Bíblia. Open your Bibles. Em Colossenses capítulo 1. em Colossians chapter 1. Versículo 18. Verse 18. Aleluia. Aleluia. Colossenses 1, 18. Colossians one eighteen. Todos acharam? Has everyone found it? Ele é a cabeça do corpo da igreja. Yeah. And he is the head of the body of the church. Ele é a cabeça do corpo da igreja and he is the head of the body of the church Levante a sua mão e oremos ao senhor lift your hands as we pray pai estamos aqui na tua presença Father, we are here in your presence peço que o senhor venha agora falar conosco através da tua palavra lord we ask that, we, that you speak to your people through your word pai, que seja um culto aonde o senhor venha salvar

How podem dizer Amém? How many can say amen? sente -se. Please be seated. O Espírito Santo de Deus, the Holy Spirit of God, tem mar, mar, martelado no meu coração. Has affected my heart. Sobre relacionamento, has spoken to my heart about relationship. Nós precisamos entender. We need to understand. O que, que é relacionamento espiritual? We need to what is a spiritual relationship. O segredo the do, secret, do sucesso de um cristão? The secret to a successful Christian está em como ele se relaciona com Cristo. how he relationships with Christ. O que vai te levar para o céu? What takes you to heaven? É o relacionamento com Cristo. Is having a relationship with Christ. Não é o teu ministério. It's not your ministry. Não é o teu talento. It's not your talent. Não é aquilo que você faz ou deixa de fazer. It's not what you do or don't do. É o tanto que você conhece a Cristo. You know Jesus. É isso que vai te levar para o céu. E eu tenho batido nesta tecla aqui nesta casa. Porque eu quero que todos nós. Venhamos conhecer Jesus Cristo. Come to know Jesus Christ. Não só saber dele. Not just know of him. Não só ouvir falar. Not just hear to speak of him. Mas ter uma intimidade com o nosso Salvador e Senhor. But to have an intimate relationship with our Savior. Presta atenção. Pay attention. Salvação. Salvation. Redenção. Redemption. Remissão. Remission. Perdão. Forgiveness. Poder power tudo isso All of this, é fruto de um amor de deus para com nós of god's love for us. deus ele é deus god is god criador creator senhor lord mas ele também é pai but he is also father e pai ama filhos and the father loves his children não tem nenhum pai que está aqui dentro hoje. There's not one father, not one mother in here today que não ama os seus filhos. That doesn't love their children. E Deus é nosso pai. And God is our father. E Ele nos ama. And He loves us. E a Igreja nasceu the born através de um ato de amor. Through the act of love. Foi o amor de Jesus Cristo em uma cruz. It was the love of Jesus on the cross. A ressurreição de Jesus Cristo. The resurrection of Jesus. E o descer do Espírito Santo. And the descent of the Holy Spirit. Que inauguraram a igreja. They inaugurated the church. A base da igreja. The base of the church. É o amor de Deus. It's the love of God. A igreja só sobrevive the church will only survive através do relacionamento through the relationship. e não trabalhos And not works. e não eventos e não atos sociais. Tudo isso tem o seu lugar. All this has place. Mas o carro-chefe da igreja chama-se relacionamento com Deus. E entre os santos, And within the saints, não tem como. There is no way. Uma igreja sobreviver dois mil anos. A church can survive for 2000 years, só de evento em evento. Just by events and events. Só de trabalho em trabalho. Works and works. Só de obra em obra. Works and works. Só fazendo obra de caridade. Just doing works of kindness. Se a igreja está aqui até hoje. If the church is here today, é por causa do amor de Deus para com as nossas it's vidas. Of the love of God in our lives. Paulo diz. Paul said, na Bíblia, in the Bible, que Cristo da Cristo é a cabeça do corpo da igreja. the head of the body of the church. Que Cristo é o salvador do corpo. That Jesus is the savior of the body. Que Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Que Jesus amou the church e se entregou por ela. Então Paulo apresenta Cristo so Paul como a cabeça do corpo da igreja. As the head of the body of the church. Presta atenção. Pay attention. Cabeça e corpo head and body só funcionam only work se estiverem se relacionando if they relationship together cabeça e corpo head and body só funcionam only works se estiverem ligados if they turned on cabeça e corpo head and body, só funcionam only works se estiverem anexados if they only annexed precisamos voltar a olhar para a igreja we need to go back to look at the church como um corpo as a body e Cristo and Jesus, como a cabeça deste corpo. The this body, precisamos voltar a olhar para a igreja back look at church, como um ser espiritual as being, vivo. We need to back look at the church E não uma organização. E não uma entidade. Not an a igreja, the church, é a noiva de Cristo. Is the bride of Christ. A igreja, the church, é um ser vivo. It's a live, or, it's a live a igreja, a igreja tem uma vida espiritual, has a life e Paulo, em Paul, Colossenses, ele dá o currículo he gives the curriculum de quem é Cristo, who is Christ. a cabeça espiritual. Da igreja. The head of the church. Paulo tem uma revelação Paul has a muito profunda e espiritual Very and para entender For, to understand. quem é a cabeça Who is the head. deste corpo que se encontra aqui hoje. Of this body that is here today. Paulo diz Paul said. que ele é a imagem do Deus invisível. That he is the image of the invisible God. Paulo diz Paul said. que ele é o primogênito de toda a criatura. creator of all things. Que em Cristo todas as coisas foram criadas. That Cristo all things Christ, and Christ and all things were created. Tudo que estás nos céus, Everything that is in heaven. Todas as coisas na terra. Everything that is on earth. Visíveis e invisíveis. Visible and invisible. Tronos. Tronos. Thrones. Domínios, principados e potestades. And tudo criado por Ele. All by him. Tudo foi feito por Ele. E tudo foi feito para Ele. Was made for him. Ele é antes de todas as coisas. He is all e todas as coisas subexistem por Ele. And for him. Este é o Cristo. This is the Christ que rege esta igreja, that cares for this church. Este é o Cristo, this is the Christ que a deste corpo. that is the head of this body. Paulo não apresentou ele. Paul didn't present him como um excelente carpinteiro. He an excellent carpenter. Paulo não apresentou ele. Paul didn't present him como um profeta. As a prophet. Paulo não apresentou ele. Paul didn't present him como uma pessoa que tinha talentos e qualidades. That a person that had talents and qualities. Paulo apresentou ele como Deus. Paul presented him as God. Como Deus. As God, como Deus. As God. Paulo disse. Paul said. Que ele tem a preeminência em todas as coisas. Você sabe o que, que isso significa? You know what this means? Ter a preeminência have the pre é estar acima de tudo, It's above being above é ser superior. It's being superior, é ter uma grandeza incomparável. A grandeza that's Presta atenção: pay não tem tempo e espaço no time and space. que consegue conter a este Cristo. que contém este Cristo. Ele está dentro de tudo. He is in everything. Preenchendo todos os espaços. Ele está fora de tudo. He is out of Abraçando todas as coisas. Ele está acima de tudo. He is above everything. Regendo o universo. He's putting together the universe. E ele está abaixo de tudo. Below everything. Nos sustentando com He's as holding suas. Us up with your hands. Ele é o alpha e o ômega! He's the alpha and the omega! O princípio e o fim. The beginning and the end. O primeiro e o último. The first and the last. A cabeça desta casa! The head of this church! É um Deus forte! It's a strong God! A yes! Este é o Cristo que eu sirvo. This is the Christ that I serve. Este é o Cristo que me domina. This is the Christ that controls me. Este é o Cristo que controla os meus pés This is the Christ that, that carries my steps. Este é o Cristo que me salvou. This is the Christ that saved me. Ele é o único. He is the only one. Que no meu presente. In my present. Ele encosta no meu passado. He leans on my past. E garante o meu futuro. He guarantees my future. Você precisa. You need to entender. Understand quem é a cabeça que está aqui hoje. Who is the head that is here today? É isto que a igreja precisa. This is what the church needs. Volte. Go back. A enxergar. Cristo. Return to uh, see Christ in the church. Nós precisamos We need to começar a vir para esta casa, to to house, sabendo que Cristo está aqui. Jesus is here. Nós precisamos começar a caminhar nesta comunidade, walk throughout this community, sabendo que é Cristo que me rege. Sabendo Cristo é quem me guia. Preste atenção. Cristo é como uma alma a um corpo. Jesus is like a soul and a body. A alma é que traz vida a um corpo. Soul is what life to a body. O dia que uma alma sai de um corpo, the day the soul a body, o corpo morre the body dies. enquanto Cristo estiver nesta casa. While Jesus is in this house, aqui tem vida. Here we have life. Isso aqui é igreja this is church. enquanto Cristo estiver sendo pregado While Jesus is being enquanto Cristo estiver sendo adorado While Jesus is being enquanto Cristo estiver enquanto Cristo estiver sendo glorificado Jesus is being glorified, aqui tem vida we have life. aqui tem salvação there is aqui tem milagre there is aqui tem transformação there is agora o um dia que Cristo sair Now, when the day Jesus leaves, a igreja passa a ser uma organização the becomes uma organization Deixa eu fazer uma pergunta para você. Let me ask you a question. Quantos aqui desejam que a sua alma saia do seu corpo agora neste exato momento? Raise your hand if you want your soul to leave your body right now. Você não quer porque se sair você morre. You don't want it because if it does you will die. Tem que ser assim a sua vida espiritual. This is how your life needs to be. Você batalha para Cristo ficar dentro de você. You fight for to stay of you. Porque é uma questão de vida ou morte. It's a of life or death. Quem é cheio do Espírito Santo de Deus, Who is with the Holy of God, ora, igual o salmista. Praise like the Psalms. Dá uma de mim. Take a look inside of me. Não tira de mim o teu Don't take it from me your spirit. Eu do I Senhor need it. De mim. I need you, Lord, inside of me. Precisa voltar a enxergar a Cristo como cabeça da igreja Cristo é suficiente na igreja Cristo é suficiente na igreja hoje tem muita gente querendo Cristo mas buscando um a mais hoje tem muita gente procurando atrativos para a igreja fazendo rifa Uh, making strife, sorteando coisas, um things, inventando moda, creating things. Mas eu quero falar para você, But I tell you something. Que na igreja no corpo de Cristo, But in the church the body of Christ, Cristo é suficiente. Christ is enough. Yeah. Cristo é suficiente. Christ is enough. Deus na sua palavra God in your word declarou que Jesus é suficiente. He declared that Jesus is enough. No dia do seu batismo, in the day of your baptism, ele declarou lá do céu para a terra. He declared from heaven to earth. é o meu filho amado. This is my beloved son. Em quem eu me comprazo. In I take pleasure, Jesus Cristo se apresentou Jesus Christ presented himself como o caminho, a verdade e a vida. As a a way, the way, truth and the life. Cristo é suficiente. Jesus is enough. Muitos Estão pregando. Cristo e ciência. Jesus em ciência Cristo e filosofia Jesus in philosophy. Cristo e psicologia Jesus in psychology. Todas estas coisas têm o seu lugar Mas na igreja Nós só precisamos de Cristo Nós não precisamos de nenhum outro ensinamento We don't need Ele é suficiente Ele é suficiente He, is enough. Ele é suficiente. He is enough. O profeta Isaías The prophet Isaiah. Ele disse assim em Isaías capítulo 1 versículo 2 He said in Isaiah Isaías chapter 1 verse 12. Ouve o céus. Listen oh heavens. Ouve o terra. Listen oh earth. Porque fala? Because speak. O Senhor. The, the Lord speaks. A única voz. The only voice que rege o corpo. That moves the body. É a voz. Is the, the voice da cabeça. Of the head. Yeah. Cristo. Christ é is a cabeça, the head. Ele não abre mão desta posição. He doesn't relinquish this position. Se Cristo é a cabeça, if Jesus is the head, o que acontece com o corpo? What happens with the body? Se Cristo é a cabeça, if Jesus is the head, como reage o corpo Eu não acredito que quando nós nos entregamos a Cristo ourselves Christ nós perdemos o nosso livre arbítrio Eu não acredito believe que quando nós nos entregamos a Cristo nós perdemos a nossa vontade lose our desire Tem gente aí fora There's people que ensina uma vez que você se entrega a Deus. That once you give yourself to God, Deus destrói a tua vontade. G God destroys your desire. Deus destrói o teu livre-arbítrio. God destroys your free will. Se fosse assim, if it was like this, Daniel não teria escolhido have chosen, não comer a comida do rei. Daniel wouldn't have chosen not to eat the food of the king. Se não fosse desta forma? If it wasn't this way, Paulo não teria dito em Filipenses. Paul wouldn't have said in Philippians. Irmãos, quanto a mim, não julgo que eu haja alcançado. Brothers, I don't judge that I have reached. There we go. Mas uma coisa faço. But one thing that I do. Uma coisa escolho. One thing that I choose. Uma coisa eu uma One thing I decide. Pensando em relacionamento de cabeça e corpo. In relation to uh, between the head and the body. Eu acredito que uma vez que eu me torno corpo de Cristo. I believe that once I become a part of the body of Christ. E une a minha vontade com a vontade dele. I unionize my desire with his. Ele une a vontade do corpo com a vontade da cabeça. Por isso que Paulo disse que ele era prisioneiro do Senhor. Em outras palavras, words, quando Paulo se entregou para Cristo, quando Paulo se ele disse o seguinte: Cristo, Jesus, eu vou te entregar o meu livre arbítrio. I'm gonna give you my free will. E a minha vontade própria. In my own desire. Porque eu sei que pela história, because I know that through the story, e a minha própria história. In my own story. Se eu ficar com meu livre arbítrio na minha mão, if I keep my free will in my hand, eu vou fazer besteira. I'm going do something dumb. Então eu prefiro, so I prefer, de livre espontânea vontade do my own spontaneous desire, entregar tudo para o Senhor give everything up to you pode dar um amém you can give an amen to that ou seja or ele pega a sua capacidade de escolha he takes your capacity to choose e devolve para cristo and gives it back to christ preste atenção Pay attention se você é corpo if you are body você escolhe you choose primeiro first porque a cabeça escolheu because the head chose

tanto naquele espírito dele que habita dentro de você, so porque ele sabe que você vai escolher igual à palavra dele, porque ele sabe que você vai escolher igual palavra dele, porque a Bíblia diz the Bible que, aquele que o filho libertar, Então eu entendo. So I understand. Que a minha mão é livre. That my hand is free. Porque a minha cabeça me libertou. Because my head freed me. Eu entendo. I understand. Que a minha perna é livre. That my leg is free. Porque a minha cabeça me libertou. Because my head freed me. Mas eu também entendo. But I also understand. Que a minha mão my hand não vai escolher. That my hand is not going to choose. Prejudicar o meu corpo. To harm my body. Porque existe uma cabeça there a head que controla tudo e todas as coisas. That controls everything. A minha cabeça my head. não precisa ficar falando para a minha mão todo dia. Need to keep to my hand every day. Para de bater na perna. Stop your leg. Para de dar murro na barriga. Para de dar murro na Porque a cabeça Because the head, controla a mão the hand, e descansa and rests, sabendo que a mão that the hand, vai sempre agir will always act, de acordo com a cabeça. Próxima vez. next time alguém falar para você que nós não temos livre arbítrio, that we don't have free will. fala para eles Tell them que você escolheu ser prisioneiro do Senhor. To be a of yeah. Fala para eles: Tell them eu, faço parte eu faço parte do corpo de Cristo. Como é que o corpo se comporta? How does the body act? A igreja, the church, se tem Cristo if it has Christ, como cabeça, as the head, precisa excluir. It needs to tudo, everything que é contrário a Cristo. that is contrary to Christ. Amen. Tudo que é contrário a Cristo. Todo corpo humano, every human body, vivo, alive, respira, breathes. Yeah. Respira ou não respira? Breathes or doesn't breathe? Tem alguém aqui que não está respirando? Is there anyone here not breathing? Todo corpo humano, every human body, respira, breathes. E todos nós respiramos da mesma forma. Não tem ninguém aqui que respira diferente. Quando você respira, breathe, você inala oxigênio. Oxygen, e você exala dióxido de carbono. E você exala Não monoxide. Dioxide. Di dioxide. Yeah. Você inala oxigênio. E você inala e você exala dióxido de carbono. And you exhale carbon dioxide. Dióxido de carbono, carbon dioxide. Se ficar no corpo, if it stays in the body, te mata. Por isso que todas as vezes que você respira Olha como que Deus é lindo look how God Ele deixa você respirar oxigênio E coloca para fora aquilo que te mata and out everything that kills you Sem você tentar without you even É automático It's Ele não deixa morar dentro de você He let live in you Aquilo que vem para te matar that comes to kill you. Ele cria um sistema no teu corpo Ele cria um sistema dentro Your body, que faz você respirar o que presta. That makes you breathe in what works. E colocar para fora o que não presta. And puts out what doesn't. Igreja é igualzinha. Church is the same thing. Se nós somos um ser vivente, if we're a live being, se nós somos um ser espiritual, if a spiritual being, a igreja também respira. The church also breathes. E todas as vezes que a igreja respira, and every time the church breathes, ela respira o Espírito Santo. She breathes in the Holy Spirit. E quando ela exala, and when she

we, uh, we uh, inhale. inhale tudo que Cristo é, everything that Christ is. Tudo que faz, everything that Christ does. Tudo que Cristo promete. Everything that Christ promises. Que ordena, everything that Christ orders. Tudo que está na sua palavra, Everything that is in your word. Atenção, but pay attention. Isso me diz, but this also tells me. No exalar, that in the exhale. Nós we learn. Do de Deus, through the Holy Spirit of God. To reject tudo que não presta. Everything that doesn't work. Nós yeah. precisamos. We need to rejeitar. Reject tudo everything que não vem that de Cristo. Come from Christ. Por isso. That's why que um dos dons do Espírito Santo that one of the gifts of the Spirit é o dom do discernimento. Is the gift of discernment. Dentro deste dom está a capacidade it's the capability de rejeitar. To Mas nós precisamos chegar a um ponto. But we need to get to a point. Se estamos vivos. If we're alive, a rejeição The é automática, igual você está aí respirando. Só nesse culto, quantas vezes você já colocou para fora de você, sem você pensar, you even thinking, aquilo que o teu corpo rejeitou. That thing that your body Você sabe o que o Espírito está falando aqui para nós, igreja hoje? what the Holy Spirit is telling us as the church today? Precisamos aprender a falar não. We need to learn how to say no. O salmista, psalmist, em Salmos 45 versículo 7. In chapter, uh, 45, verse 37. 45, 7. 45, 7. Ele falou assim de Cristo. He said this of Christ. Tu amas a justiça, you love justice, e aborrece a impiedade. The Essa palavra aborrecer no original. This word in the, or the origin, abort, é odiar a impiedade. It's to hate é, é, é odiar a maldade. It's to hate evil. É odiar aquilo que é contrário à sua palavra. It's to hate that is to your word. Presta atenção. Pay Cristo diz sim e diz não. Christ diz sim e diz não. Cristo, ele ama, mas Cristo também aborrece. Jesus loves, but he also corrects. E a Bíblia diz que a palavra de crente tem que ser sim sim e não não.

So that we don't come to hurt. a b ou c a b c mas você precisa neste exercício de inalar e exalar then you need to in this exercise of inhaling and exhaling Ter a capacidade have the de falar não para algumas coisas things que tem te prejudicado that puts you in danger Fala não para um convite péssimo que você recebe. Say no to a bad invite that you receive. Fala não para uma amizade torta.

the lack of renouncing pra falta de to say no to the lack of submission não pro ódio. to say no to hate. Fala não para o espírito de divisão. To say no to the spirit of division. Falar não, falar não de repente para o mundo. To say no to the world. Para carne. To the flesh. Para falsos mestres. To false gods. Para falsos profetas. To false prophets. Para músicas profanas na igreja. To profane music in church. Fala não para certas coisas que estão acontecendo na tua casa. To say no to things that are happening in your house. Falar não para o álcool. To say no to alcohol. Não tem cor. There's no way você falar sim para a santidade to say yes to sanctity, Sim para a justiça to say yes to justice, Sim para a bondade to say yes to unity, Sim para o amor to say yes to love, Sim para o Cristo to say yes to Christ, Sem falar não Para as coisas Que dominam that dominion, Esta terra that have over the earth. Porque uma vez que Cristo entra because once christ comes in A porcaria sai. the trash needs to leave e and every, today everything is very mixed up Hoje, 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 hoje nós estamos trazendo o mundo para dentro da nossa casa. Today we're bringing the world inside of our house. Hoje nós estamos precisando de muita porcaria aqui dentro pro povo vir para a igreja. Today we need a lot of trash to be able to bring people into church. Hoje nós estamos precisando inventar moda, forçar movimento para ver se você fica. T Today we need to create movements and force things to see if you'll stay. Hoje nós estamos precisando dar cargo para as pessoas ficarem we need to give people reasons to stay e a única coisa que cristo quer the only thing that christ wants é que você respira o espírito dele is that you breathe in his holy spirit por isso que ele determinou lá em Gênesis that's why he determined back in genesis quando ele ia dar vida ao homem when he was going to give life to man ele só ia fazer isso he was only going to do this yes Vocês estão entendendo? Are you understanding? Eu amo a palavra do Senhor. I love the word of God. Porque só é quem quer. Because you only get wrong who wants to. Só persiste no erro quem quer. So only persist in the wrong if you want to. Só não muda quem não quer. No one changes unless they don't want to. O que que acontece no corpo? What happens in the body? Se Cristo é a cabeça. If Christ is the head. Presta atenção no que eu vou te falar. Pay attention to what I'm going to say to you. Talvez você nunca pensou nisso. Maybe you've never thought of this. Mas ele vai concordar comigo. He'll go and agree with me. Tenho certeza disso. I have certainty of this. Corpo, body não troca doesn't change, de cabeça. With the head. Corpo não troca de cabeça.

Took us out das potestades das trevas from the of this world e nos transportou and us para o seu reino. Your Não tem como tentar. No way to try. É uma mudança radical. radical change. Não tem como ficar trocando de cabeça. You can't keep to with the head. Não tem como você ficar Tentando religião. You can't keep trying religion Porque Cristo não é religião. Porque Cristo não é religião. Cristo é vida eterna. Para pecadores. For sinners que reconhecem. Que precisam de um Salvador. Ele nos tirou. Das trevas. From e nos transportou. Para o Seu Para o Seu Reino. Você sabe o que é isso? Preste atenção. Danny, Danny, vem aqui. Come here, Buddy. Pode vir. E yeah, you. Vem aqui. Sobe aqui. Come up here. Fica tranquilo. It's alright. Depois daqui, seu pai vai te dar 10 dólares. After this, your dad's <laughs> gonna give you 10 bucks. Ele nos tirou. He took us all. tirar, take out, to remove, tirar, remove, e transporta. And ele transports. não só tira. Olha como ele está durinho. <laughs> relax. <laughs> Look how stiff he is. Relax, Danny. Relax. Tem, tem pecador que dif tenta dificultar para Cristo, né? There are sinners that try Mas to be difficult for Christ. Carrega. But Christ will carry them. Ele tira. He takes out. E transporta para o reino to his kingdom do seu amor. Of his love. Aí ele coloca aqui and then he puts him here e faz ele um habitante. And makes him an faz ele um herdeiro so, makes him an inheritor da vida eterna. Of eternal life. Como trocar de cabeça? How can you change places with the head? Como trocar de cabeça? How do you change places with the head? Por isso que Paulo disse That's why Paul said, Já estou crucificado com Cristo. I am already crucified with Já Christ. estou crucificado com Cristo. I am crucified with Christ. Corpo crucificado. Body crucified. Anexado. Annexed. fixado. Fixed. Preso. Prisoner. Ligado. Turned on. Na cruz. To the cross. Não tem como sair. Não no way to get out. Quando Paulo fala já estou crucificado com Cristo. When Paul says that I'm with Christ, ele reconhece he recognizes de que a cabeça dele é Jesus Cristo. Is Jesus Christ. Oh, Tem que parar com essa palhaçada. We need to stop with this de ficar oferecendo Jesus Cristo to offering Jesus como se fosse um copo de suco. As if he Prove ver o que que vai dar. Taste it and see what happens. A igreja nos últimos anos the in the last few years, vem pregando Cristo, comes to preach Christ, como alguém que resolve problema de casamento, as a person that resolves marriage problems. alguém que resolve problema de ansiedade, as a that alguém que cura. Someone that heals. Alguém que tira os filhos da droga. It's that takes the, uh, out of drugs. Jesus faz todas essas coisas. Jesus faz todas essas coisas. Mas quando nós apresentamos a Cristo desta forma, we Jesus this way, as pessoas estão vindo para a igreja are to church pelo motivo errado. For the wrong motive, nós precisamos apresentar Cristo Jesus como Salvador para uma humanidade for one pecadora, Sinner. miserável, Miserable. pobre Poor. e nua. And naked. E quando você inala, And then when you inhale, o Espírito, the Holy Spirit, depois que Ele te salva, after he saves you, ele transforma o teu casamento. He your ele cura os teus filhos. He cures your, your ele, ele abre as portas. He opens the doors. Ele faz o um milagre he que Ele acha que você precisa. That he that you need. Aliás, que Ele sabe que você precisa. He knows what you need. Amém. Amém. Já estou crucificado. I am crucified. Aí eu fiquei pensando, and I, and I thinking, sobre essa questão de trocar a cabeça. Over this aspect of changing places with the head. Até pensei em ligar para Gustavo. I even thought about calling Gustavo. E ver se tinha como a gente trocar de cabeça. To see if there's a way that we could change, exchange heads. Mas eu sabia que isso não ia acontecer. But I knew that this wouldn't happen e fiquei pensando naquilo que acontece com a nossa vida our lives quando nós estamos crucificados When we are quando estamos em uma cruz cross. como somos quando somos crucificados e aqui eu encerro And I, here, this is how I close. Eu quero que você pense. And I want you to think. Na sua vida. And on your own life. Ver se você, to see if you está na cruz. are on the cross. Você está na cruz. When you are on the cross. When you are on the cross. When you are crucified. Você you see. Só em uma in only one direction. Amen. Amen. Você só you can only see. What is right in front of you. Você só consegue enxergar aquilo que está na sua frente. Right in é impossível crucificado being você olhar para trás. Por isso que Paulo disse: Paul esquecendo-me das coisas que para trás ficam e avançando para as que estão diante de mim eu prossigo I proceed, na cruz on the cross, você não enxerga mais you don't see anymore, o teu passado era para você dar um glória You have given glory to that eu, eu, eu vou te dar 30 segundos para você pensar naquilo que o Espírito de Deus acabou de falar para você. Porque eu tenho certeza que todos nós que estamos aqui, that that today, se estamos crucificados, we are est temos um passado podre. We have a poor and dirty past. E Ele te colocou em uma posição. And he Onde você não precisa mais olhar para aquilo que Ele já perdoou, era para você passar por cima desse teto, porque Ele está falando para você que até o dia de hoje tudo o que você fez that you've done, todos os teus pecados all of your sins, ele te posicionou na cruz com ele para você nunca mais olhar para eles olhe para trás você sabe porquê? Crente é alegre. Christians are happy no mundo podre. In a poor world Porque nós estamos na cruz. Because we're on the cross. já estou crucificado com Cristo. Enxergando só o que está na minha frente. Only what's in front of me. Não escutando os barulhos que estão atrás de mim. Not listening to the noise that's behind me. Não prestando atenção no meu passado. Not paying attention to my past. Outra coisa que acontece com você. Another thing that happens to you. Quando você está em uma cruz. When on a cross. É que este caminho. Is that this path. É um caminho sem volta. It's a path that has no return. Você não tem como ir para uma cruz. You have no way of going to a cross. E falar para tua esposa. And your wife, horas eu volto para jantar. I'll be back to eat Quando você vai para a cruz, When you go to the cross, você vai para morrer. You go to die. É um caminho sem volta. It's a path with no return. Você sabe o que, que isso significa? You know what this means? Que para o mundo, to the world, você já não existe mais. You don't exist anymore. Você sabe o que isso significa? Que você está escondido. No esconderijo. Do Altíssimo. Você sabe o que é ir na cruz? Presta atenção. Pai atenção. Fui para a cruz. Eu fui para a cruz. Espírito Santo. Jesus Cristo. Jesus Christ. Deus. God. Eu quero ver o capeta nos achar. To to eu quero ver o mundo nos achar. To to eu quero ver o maligno nos tocar. To to Quando eu encarei a cruz. Cross, é para nunca mais sair ela. never leave her again. muita gente achando que a cruz é a igreja. There's a lot of people thinking that the cross is the church. Aí o sacrifício dele é ir na igreja. And then there's, there's sacrifices coming to church. Para você morrer, for you to die, com Cristo, with Christ, é a mesma morte, de Cristo, of Christ, cruz, cross. Cristo só desceu daquela cruz. morto, Quando você é crucificado, when you are crucified, a sua visão é só aquilo que está na frente. Your vision is only focused É um caminho sem volta. It's a path of no return. Terceiro e último. Thirdly and lastly, todos os seus planos, all of your plans, na cruz, on the cross, se encerram, are done. Amém? Todos os seus planos, all of your plans, na cruz, on the cross, se encerram, are concluídos. Se você continua, if you continue, tomando decisões para sua própria vida life contrária, aquilo que o Espírito de Deus what the Holy quer que você faça. You to do. Você não está na cruz, You're not on the cross. porque uma vez que você é pregado em uma cruz, once you are to a cross, todos os seus planos all of your plans se encerram. Are Cristo passa, Christ a controlar. Comes to control os teus passos. Você viu o que, que Paulo falou? You see what Paul said? Já estou crucificado. I'm already crucified. Com Cristo. With Christ. Vivo. Alive. vírgula. Não mais eu no more self meus planos se encerraram my plans are concluded meus planos acabaram my plans are done não sou mais dono do meu nariz i'm not the owner of my own self anymore. já estou crucificado i'm already crucified com cristo with christ vivo alive não mais eu no more self, mas Cristo, but Christ vive in me. Alive in me. Cristo, Christ rege a minha vida. Rules uh, my life. Cristo, Christ controla todos os meus passos. Controls all of my path. Você pode se colocar de pé? Can you please stand?